a estação mais quente do ano, os cuidados com a alimentação e a hidratação devem ser redobrados. Mesmo com o apetite baixo, a orientação é se alimentar normalmente. Nosso corpo ele trabalha 24 horas, né? 24 horas ele precisa de energia, ele precisa de nutrientes. Então, o que é o ideal? A gente está fornecendo sempre, né, pequenas refeições de 3 em 3 horas, bem balanceadas, né, com vitaminas, né, o carboidrato, proteína, todo aquele grupo alimentar, constantemente. Então, pequenas refeições balanceadas a cada 3 horas, né, você consegue ter um funcionamento bem melhor do seu corpo ali, né, sua qualidade de vida. Jonathan é fisiculturista e não descuida da alimentação. Mesmo na época do verão, ele procura se alimentar de 3 em 3 horas e ingerir bastante líquido. Alimentação de 3 em 3 horas, né? De conforme o nutricionista passou, as horas certinhas. O tanto de água que eu bebo por dia é 4 litros. Eu divido ele durante ao longo do dia e tenho que beber. As altas temperaturas podem causar inibição de apetite, além da perda rápida de água e sais minerais. Para que isso não aconteça, alguns cuidados importantes devem ser tomados. Beba muito líquido. Coma de 3 em 3 horas. Pratique exercícios físicos de manhã ou no final da tarde. Evite a exposição ao sol por tempo prolongado. E coma comidas leves. Sempre alimento leve, procura sempre aquele alimento integral, rico em cereais, porque tem uma atividade antioxidante muito boa, né, nesse calor. Bastante frutas, legumes, saladas, né, são ricos em vitaminas, ricos em água também. Então ajuda já na nossa hidratação, que é fundamental agora nesse calor. E para cuidar melhor da saúde, a receita é uma só e nós já conhecemos. Tomar bastante água, uma alimentação saudável, principalmente por conta das festas, né? E sucos naturais, a preferência para comida mais leve, né? Eu acho que isso tudo ajuda. Bebe bastante líquido, né? Alimentação mais leve, sabe? E na hora do pico do sol a gente esconde, né? Não faz exercício, né? Faz até as 10 horas, só no máximo 11 horas. A gente deve ter uma orientação médica para você saber ter os limites, né?